Oh, beleza, ótimo. Fazer alguns testes aqui, virar para lá. Ah, ele está na. Ah, beleza. Para lá. Primeiramente, boa tarde a todos. Espero que estejam todos bem. Apesar do cansaço, né, dessa maratona da véspera, né, da prova. São 2 dias de aula aqui fora que vocês já estão surtando aí, quem sabe, nos últimos 30 dias, né? Ô, meu amigo, obrigado. Bom, uma introdução muito breve. Meu nome é Rafael Espínola, sou oficial de registro civil das pessoas naturais e tabelião de notas em São Paulo. Não na capital, tá? No estado, São Paulo, que fique bem claro. Para cá? Então, peraí, deixa eu só fazer uma coisinha aqui que. Quem já viu dando aula sabe, né? Fico batendo parede a parede aqui, andando que nem um maluco aqui na frente. Então, deixa ali que eu já sei um gatilho para não ficar andando demais. Minha experiência com prova VUNESP, boa, fiz muitas, a maioria das que eu já fiz, sempre priorizei também meu estado e também, né, os outros estados que, porventura, trabalharam prova VUNESP. O que eu posso mencionar a vocês sobre prova VUNESP? A VUNESP é uma banca muito interessante no seguinte aspecto: ela prioriza não anulações. Ponto. O que isso significa? Literalidade. Não tem segredo. Está na norma, está na lei, põe na questão o índice de anulações VUNESP, vocês podem procurar, para um histórico imenso, é sempre muito baixo. E por várias vezes nós tivemos provas que sequer tiveram questões anuladas. O máximo que acontece é uma alteração de gabarito por algum erro, né, na alternativa, mas, via de regra, a VUNESP ela não costuma polemizar, colocar posições doutrinárias, jurisprudenciais, algo que possa dar margem de interpretação. Tanto que a VUNESP também gosta bastante, eu acredito que vocês tenham visto no material, nas questões que eu coloquei, prazos. Acho que nada mais tranquilo para não ter recurso que prazo, né? Como é que você vai argumentar, né? O prazo da prenotação, 30 dias. Não, mas porque a doutrina de fulano, porque o cartório da minha cidade usa 90 dias. Não, esquece, está na lei, está na prova. É isso que vai acontecer. Então, a nossa forma de abordagem aqui vai ser extremamente voltada para esse nesse viés de literalidade. As questões que eu formulei, eu optei por pegar as questões VUNESP, todo o banco de provas, desde o segundo concurso de São Paulo, e fazer as devidas adaptações. Voltando então, a gente trabalharemos aqui uma abordagem mais estritamente voltada para a literalidade das questões. Formulei com base, claro, né, na forma como já caiu em São Paulo e, óbvio, claro, né, de uma maneira muito óbvia, adaptei de acordo com as normas daqui de Goiás. As normas de Goiás recentemente foram feitas, diga-se de passagem, muito boas, se não uma das melhores que nós temos no país hoje, tanto em questão de atualidade, clareza e objetividade. Isso facilita muito também para a prova de vocês, não só a primeira fase, como também uma segunda ou eventual terceira fase. E, dentro desse aspecto, diante da novidade dessas normas aqui de Goiás, a tendência é uma incidência imensa de questões sobre o código de normas aqui de Goiás. Uma coisa que eu queria que vocês se atentassem, tá? De todas as especialidades que vocês viram até então, não é incomum a VUNESP misturar atribuições na mesma questão. Isso também não é motivo de pânico, tá? Porque são algumas questões, como, por exemplo, mencionando prenotações e traz tabelião de protestos e notas, que não se fala desses institutos e assim por diante. Então, muito cuidado. Às vezes, o aluno tem aquele bloqueio, né? Ele vê o enunciado da questão, aí está escrito RTD, RCPN, aí ele, ai meu Deus, misturou tudo, e agora? Calma. Leia a questão. Respira, faça aquela prova tranquila, vá mais pelo óbvio, diante de alguma questão um pouco mais complexa, que não seja algo tão mirabolante, né, como, por exemplo, numa qualificação de uma escritura pública, menciona-se o nome da parte, o documento de identidade, a data de expedição, o órgão expedidor, o tamanho da largura da cédula, a altura da cédula, a profundidade, a quantidade de furinhos na foto. Não, isso não vai ter, claro. Ou seja, são questões que. Entendeu? É um absurdo.
e também as questões que a VUNESP adora colocar, que é o exclusivamente, tão somente, somente nesta hipótese, isso é muito perigoso. Geralmente, você detectou essa palavrinha na questão, leia com mais calma, vai ter uma pegadinha. Tá? E a VUNESP ela é campeã nisso. Ela simplesmente ela pega o texto da norma, coloca, bota um somente entre ali na duas vírgulas, e pronto, isso é suficiente para tornar a questão incorreta. Então, iniciando, vamos passar então aqui as questões. Eu trouxe aqui né, alguns enunciados, só acho que foram 15 de cada especialidade, e a depender aqui do fluxo, né, do andamento aqui né, da nossa aula, deixo totalmente aberto para vocês tirarem as dúvidas, tá? Não se acanhem aí fazer perguntas, não tem problema algum. E, eventualmente, se faltar tempo, eu vou até o final dos slides. O Everson já me conhece, né? Já sou famoso aí nos hotéis que a gente passou por me varrerem das salas, né? Que eu vou escurecer, a gente vai embora. A última aula também, né, Everson? A menina ficou brava, né? Que era para acabar, acho que às 5h30, a gente acabou às 7h30, quase 8 horas, não lembro. Teve um não atraso, né? Na verdade, eu vou alongando, falei, não, vamos terminar tudo isso aqui, que eu não vou embora enquanto acabar de falar. E se sobrar tempo, a gente pega aqui as normas, tira alguns destaques que eu também já deixei separados aqui no material autônomo, de algumas inovações e algumas questões que chamam a atenção dentro né, desse viés normativo aqui de Goiás. Dentro da primeira questão que eu trago a vocês, do tabelionato de notas, muito cuidado com isso aqui, o exceto. Tá? A VUNESP ela adora o correta e exceto, incorreta, e assinale as alternativas corretas, e assim por diante. Então, os enunciados VUNESP costumam ser curtos, tá? Muito objetivos, tá? De uma forma muito simples, mas tenham um imenso cuidado para não esquecer de analisar essa palavrinha. A recomendação é, bater o olho no exceto, já grifa, para você saber o que está acontecendo ali, para que lado você vai partir. Porque às vezes, na pressa, você esquece do exceto, ah, formalizar juridicamente, opa, certo, acertei, vamos embora, vamos correr. Eu não posso perder tempo na prova, que se for ver, é certo, tem mais três aqui corretas, as três corretas e uma que estaria aqui eventualmente incorreta. Então, dentro desse enunciado, compete ao tabelião de notas. Letra A, formalizar juridicamente a vontade das partes. Letra B, autenticar fato. Letra C, reconhecer firma. E letra D, de dado, aprovar o testamento público. O que nós teríamos aqui, então, de incorreto nessa questão? Da resposta, acho que era para estar em negrito, não sei se ficou muito no slide, mas enfim. A aprovação do testamento público, por que, que ela é incorreta? Por que, que esse é o exceto? A aprovação de um testamento se diz respeito ao cerrado. O testamento público ele é lavrado pelo tabelião e não aprovado. Enquanto o testamento cerrado, místico, secreto, assim como é designado em qualquer sinônimo, este sim é elaborado pelo testador ou a pedido do testador, essa possibilidade legislativa, e é levado né, ao tabelião de notas para que ele aprove esse testamento cerrado. E o que, que é o ato de aprovação do testamento cerrado perante um tabelião de notas? Nada mais é do que uma qualificação. E é um exame meramente formal daquele título. O tabelião ele não ingressa no mérito das declarações, tal qual, um paralelo, né, aproveitando aqui lá do artigo 9º, parágrafo 1º da lei 9492, onde no protesto, né, questões relativas à caducidade e prescrição não são analisadas, porque é uma qualificação formal também. Então, dentro daquele mesmo sistema, um paralelo né, daqui do tabelionato de protestos, a qualificação né, desse um tabelião de notas diante de um testamento cerrado é simplesmente verificar se ele cumpre os requisitos, se não há espaços em branco, se há elementos de segurança, quando, porventura, esse testamento for aberto, por ocasião, né, a abertura judicial sempre, tá, muito cuidado. Então, nesse caso, ele vai fazer essa aprovação analisando esses caracteres, analisando se houve, né, se há algum vício, alguma rasura, algo que possa comprometer tá, a lavratura, a cédula testamentária, tá, que seria o nome correto tá, do testamento cerrado. E feito isso, ele aprova né, esse testamento cerrado, ele lança né, no próprio testamento cerrado uma declaração de que em tal data foi a ele né, apresentado pelo testador, na presença das testemunhas, a aprovação do seu testamento cerrado, estando tudo conforme, ele encerra, costura, cose, assim como tem aquele monte de verbo lá no Código Civil, que vem importado desde as ordenações, né, ainda mantiveram ali, né, o coser o testamento, né, que é uma forma né, de deixá-lo lacrado, tá, para que tenha uma segurança de que ele seja aberto tão somente após ali, a morte do testador, para a produção dos seus efeitos, porque o testamento, obviamente,
é um instituto que produz efeitos post-mortem. Então, feito, né, após ali essas menções, né, na cédula testamentária, ele vem para o livro de notas e faz mais um relato, que nada mais é uma espécie de uma ata notarial, de que naquela determinada data houve o comparecimento, aí ele foi apresentado a cédula, que ele encerrou, costurou, cozeu, fechou tudo certinho e consigna isso no seu livro notarial. Por essa razão, por essa atuação do tabelião de notas, inserindo, né, as suas palavras e qualificações, trazendo a sua fé pública, manifestando, né, o cumprimento das legalidades, tanto na cédula testamentária como também no lançamento em seu livro de notas, nós temos aqui um ato híbrido, que ele é tanto protocolar quanto extraprotocolar. Protocolar daquilo que fica no livro de testamento, daquela espécie, entre aspas, de ata da aprovação do testamento, e o extraprotocolar, que são aquelas menções que vão embora junto com aquele testamento que fica fora da serventia. E isso, aí a fundamentação, né, que nós temos aqui está lá no 337 do Código de Normas, que nos traz também, dentre, né, as atribuições que nós exploramos ali, outras. A primeira, né, que nós mencionamos aqui no inciso primeiro, que está lá na letra A, o inciso segundo, né, da intervenção nos atos de negócio jurídico que as partes devam ou queiram da forma legal ou autenticidade, autorizando a redação ou redigindo instrumentos adequados, conservando-os, os originais, expedindo cópias fidedignas de seu conteúdo, que nada mais são do que certidões. Autenticar fato, que já está lá também, né, dentre as alternativas. Lavrar ata notarial, escritura, procuração, testamento público. Lavrar testamento público. Aprovar o cerrado. Aqui onde está o erro daquela questão. Bem como todos os atos para os quais a lei exija ou faculte a forma pública. Inciso quinto, reconhecer a firma. Inciso sexto, autenticar cópia. E o parágrafo único que nos traz uma informação extremamente relevante, que também é campeãzinha, tá? De provas Bunesp, que é o escrevente substituto é facultado à prática de todos os atos próprios do tabelião de notas, inclusive o testamento. Da polêmica, né, que nós temos entre o Código Civil e algumas normas mais atuais, né, admitindo essa lavratura, essa capacidade, né, para lavratura, mas digamos assim, uma capacidade notarial testamentária paralela, concomitante da serventia, tanto do substituto como também do próprio tabelião. Tá? Cuidado que o Código Civil ele traz uma certa restrição, tá? De uma interpretação de que não seria possível, em tese, o substituto lavrar. Depois nós tivemos uma segunda evolução de uma corrente, antes disso começar a impactar nos códigos de normas, em que se admitia o substituto lavrando testamentos, desde que o tabelião estivesse impedido ou ausente naquela lavratura. Já o Código de Normas de Goiás fala, está liberado. Independentemente de estarem os dois ou não no cartório, independentemente de ausência ou impedimento do notário, substituto e notário podem lavrar testamentos. O legal, parágrafo 5º é a melhor interpretação. Apesar de que essa terminologia do escrevente substituto remeteria, em tese, ao parágrafo 4º, tá, que seria, na verdade, o do 5º, seria o tabelião substituto, são questões um pouco mais complexas que, geralmente, quando caem em código de normas, traz um pouco de abalo. Mas uma interpretação mais segura para uma eventual segunda fase, ou fase oral, seria restringir dentro do substituto legal, que é o principal substituto ali dentro. Porém, eventualmente caindo na prova de vocês, vai vir com essa terminologia de escrevente substituto. Bunesp faz isso. A Bunesp jamais traria como certa trocando isso aqui como tabelião substituto. Por quê? Dá margem para recurso e eventualmente uma anulação. Que é uma coisa que a Bunesp tem pavor total desse tipo de alterações aí que possa gerar essas. Bom, concurso de cartório naturalmente já demora, né? Mandado de segurança, em recurso, vai para tudo quanto é lado, entra na fase de títulos, então é um Deus nos acuda. Então, imaginem vocês, eles fazem de tudo para que não tenha mais uma etapa alongada no início do certame. Então, essa informação aqui do parágrafo único é de extrema relevância também. Então, nós aproveitamos já, né, para trabalhar as competências, né, do tabelião e também trazer essa informaçãozinha, que é uma boa pedida, tá, para a prova de vocês. Na segunda questão. São deveres dos tabeliões de notas, também mais uma vez com o exceto. Negar motivadamente por escrito a prática de atos nulos, anuláveis ou ineficazes que julgar maliciosos, simulados ou que atentem contra a boa-fé. Letra B. Verificar e conferir nos negócios imobiliários a prova dominial e a regularidade da situação jurídica do imóvel. Letra C. Comunicar trimestralmente à Receita Federal
via Programa Informatizado de Declaração de Operações Imobiliárias, a famosa DOI, dados de escrituras lavradas referentes a bens imóveis, assim como as fazendas estadual e municipal referentes à comarca de situação do bem, atos relativos a transações imobiliárias nos termos da lei e regulamentos específicos. E letra D de dado, exigir e fiscalizar o prévio recolhimento dos tributos incidentes sobre os negócios jurídicos celebrados sob sua responsabilidade. Dentro dessa questão, o que nós podemos extrair? Primeira delas, a polêmica, sempre, a letra D de dado. Por quê? Lembremos, o Código Civil entende que a transmissão do imóvel se aperfeiçoa tão somente com um registro, lá no registro imobiliário. Sendo, então, aperfeiçoado o registro através do registro imobiliário, nós teríamos, então, o reflexo tributário do fato gerador ocorrendo no momento do registro. Porém, o momento do registro, nós sabemos que retroage a data da prenotação, o que nos traria também para uma ficção de um fato gerador a partir do momento da prenotação, presumindo que o título esteja hábil a registro. Porém, nós temos uma série, né, se não a grande maioria das normas do Brasil inteiro, que há, né, essa consonância, né, com as legislações municipais e também estaduais, exigindo o recolhimento prévio do tributo. Aí eu vos falo, disso tudo que eu falei para vocês, vocês acham que a Bunesp vai polemizar uma questão dessas? Não, vai pegar o que está na norma, vai colocar aqui e é o que está certo e pronto. Isso está resolvido. O que, que nós teríamos, então, eventualmente, dentro dessa questão tributária? E por que, que eu digo isso a vocês? Porque está muito quente. Teve a questão agora recentemente julgada acerca das cessões de direitos aquisitivos em compromisso de compra e venda, que não deveria, em tese, recolher o ITBI porque não há transmissão imobiliária propriamente dita. Mas, numa prova de primeira fase do Unesp, jamais vocês verão isso sendo enfrentado. A não ser que o examinador, nesse tempo de pandemia, ele resolveu deixar algumas sacanagens na manga ali e trazer para vocês. Mas, esse tipo de questão seria um prato cheio para uma segunda fase, em tese de dissertação, onde você pode desenvolver as correntes de uma forma tranquila, ou ainda, quem sabe, numa prova oral, que seria realmente um momento para fazer uma análise, né, do conhecimento jurídico dentro das correntes, da forma como a lei traz, as normas trazem, e a jurisprudência também corrobora com um determinado entendimento ou não. Mas, em se tratando de uma prova de múltipla escolha, esqueçam essas questões jurisprudenciais e doutrinárias. Prefiram se ater ao que está na própria norma. Ah, mas se porventura colocar e cair, a certa era a jurisprudência. Eu provavelmente posso tê-los feito errar apenas uma questão da prova. As demais sigam seguramente a interpretação das normas, que vai ser muito mais proveitoso. Voltando à nossa questão, onde estaria aqui o problema? Em tese, já foi para a fundamentação, enunciado, não está com a resposta, mas eu lembro de cabeça. O problema está no trimestralmente. Entre duas virgulazinhas, o que deveria estar constando mensalmente. Eis o problema. Ah, mas a Bunesp faz isso? Faz. Com muita propriedade, diga-se de passagem. Inclusive trocando, tá, palavrinhas simples, de corregedor geral permanente com corregedor geral de justiça, com corregedor nacional, etc. Ou seja, uma série de mínimas palavras. Ou seja, dentro de uma questão, um pouco a gente viu que a primeira foi uma questão mais seca, que aquela primeira questão, salvo engano, foi do quarto concurso de São Paulo, Bunesp, e essa daqui já é uma questão um pouco mais cheia. Ou seja, é tanta coisa escrita, você vê nessa polêmica da doutrina com jurisprudência, com lei municipal, com código de normas, e fica com a cabeça a milhão, vem aqui, acaba assinalando essa, pelo conhecimento de vocês, obviamente, né, dentro de um estudo não voltado tão somente para normas, que vocês já vêm provavelmente muito antes do próprio edital, e esquece de se atentar naquele calor da prova de que o erro está numa pequena palavra dentro de mais de uma centena. Esse é o estilo Bunesp de prova. É isso que vocês têm que estar preparados para enfrentar amanhã. E já aproveito para falar antes que eu esqueça. Pelo amor de Deus, não vão me varar à noite estudando, porque ninguém passa em primeira fase nos 48 do segundo tempo. O cansaço faz com que amanhã, no momento da prova, isso aqui você nunca vai enxergar onde estaria o erro. O cansaço e a exaustão vai fazer vocês procurarem erro em tudo que tiver aqui, menos uma palavrinha simples como essa. Então, tranquilo, cabeça fria, quem estudou vai colher o mérito, quem não estudou, pode ser que a sorte ajude, né? E depois se arrependa de não ter ido bem, a prova estava simples, se eu tivesse estudado mais. Tranquilos, no próximo biênio nós devemos ter pelo menos uns 50 concursos de cartório aí, do jeito que ficou parado e represado pela pandemia.
Então, só consignando para vocês a correta, é o que? A informação de que deve ser informado mensalmente. E lá no 338 do Código de Normas, ele traz uma série de deveres do tabelião de notas, além de outros previstos nesse código, que tem uma série, desde lá no capítulo da parte geral, ou seja, bem inúmeros deveres, os deveres lá da Lei 8.935, que também não são poucos, são vários e também costuma cair bastante em prova, muito cuidado, não subestimem a parte geral, a teoria geral notarial registral, e muita coisa de Lei 8.935 que pode vir também. E no 338 nós temos informar a parte interessada quando a prática do negócio dispensa a forma pública. Isso é algo que tem sido batido muito forte nas corregedorias ultimamente. Aquelas questões, por exemplo, Código Civil, imóvel acima de 30 salários mínimos, em tese, né, via de regra, exige escritura pública. A parte comparece com imóvel valendo 25 salários mínimos, é dever do tabelião informar que não é necessária e obrigatória a atuação do tabelião. Esse é um dever dele de informação. E não ele se omitir falando, ah, bom, já que veio aqui, né, vamos fazer, vamos ganhar e deixa a coisa andar. Não, ele pode fazer o instrumento particular. E é dever do tabelião informar a parte de que ela pode fazer isso de forma particular. É um pouco mais complexo. A gente sabe que, eventualmente, contratos particulares são um pouco complicados. Não é, claro, não estou aqui colocando em xeque qualquer capacidade técnica, mas uma pessoa qualquer que faz um instrumento particular, se não der certo, vai para o RI, nota devolutiva, e vai até uma hora que entra. No notas, nós temos um fenômeno chamado corregedoria. Erros reiterados geram um tchau, boa sorte na sua próxima carreira, e a coisa acaba complicando um pouquinho. Então, muito cuidado com isso, tá? Por quê? A escritura, obviamente, ela tem um zelo, a gente tem um rigorismo, não à toa, as normas são imensas, trazendo requisitos de tudo que vocês imaginarem para tudo quanto é tipo de escritura pública, e mesmo que seja o Código de Goiás um dos mais completos na parte notarial, não chega nem a 30% da possibilidade de escrituras labráveis em um tabelionato de notas. Então, muito cuidado com isso. Inciso segundo, guardar sigilo sobre a documentação e assuntos de natureza reservada de que tenha conhecimento em razão do exercício de sua profissão. Obviamente. Suponhamos que comparece a Angélica lá no cartório de notas falando eu quero largar do Luciano Huck. Está com essa ideia de ser presidente, eu não vou aguentar essa pressão. Aí vai lá o tabelião, coloca no Twitter. Hoje tivemos a honra, né, da presença da Eliana, que quer se divorciar do Luciano Huck. Então, está expondo, né, intimidade. São questões que são levadas para um tabelião de notas que não deve, claro, ser externadas. Isso poderá, em tese, ficar publicizado se porventura o ato for lavrado e aí sim a possibilidade de ser extraído uma certidão e não de todos os atos. Lembremos que o testamento tem que ser comprovada a morte da pessoa para que a certidão seja expedida, salvo se for ela mesma pedindo ou com decisão judicial. E aguarda, tá, pessoal, essa questão do sigilo, muito, mas muito cuidado, porque aqui eu já faço uma provocação a vocês, pensando um pouquinho mais para frente. COAF. Essa questão do sigilo equalizada com COAF. Provimento 88. O tão polêmico, né, que a gente teve lá no decorrer da pandemia. Obviamente, dentro daquela estrutura normativa do COAF, algumas informações que podem ter sido confessadas pela parte ao tabelião obrigatoriamente vão ser compartilhadas e vai ter uma quebra de sigilo. Só que essa quebra de sigilo é autorizada normativamente. Ou seja, em tese ela é lícita e ela busca o quê? Um bem maior, que é a prevenção do crime de lavagem de capitais e financiamento ao terrorismo. Então são casos o quê? Pontuais em que há essa quebra de sigilo. Em que aquela informação que o tabelião somente escutou da parte falando, ah, é que esse recurso, sabe, eu vendi uma tonelada de cocaína lá no Rio de Janeiro, eu estou querendo aplicar no imóvel que eu não posso deixar esse dinheiro aparecer. Eu preciso esquentar esse dinheiro de alguma forma. O tabelião vai fazer o quê? Né? Fica com aquela cara de paisagem, termina de labrar o ato, relatório do COAF, prrr, descasca, vai quebrar o sigilo. Não está informação na escritura, mas ele teve acesso da origem do recurso. Para quê? Para que isso seja apurado, se há ou não, eventualmente, a prática de um crime. Tá? Inciso terceiro, negar motivadamente por escrito. Tá? Guardem essa informação aqui também. O Unesp já perguntou isso praticamente, concurso sim, concurso não em São Paulo. Tá? Dessa recusa, tá? Negar. Por mais que às vezes seja natural, né, chegar lá no guichê no tabelião de notas para reconhecer a firma de uma pessoa por semelhança, não, a assinatura não bate, etc. É comum da prática. Mas o que seria o correto?
formular, né, essa nota falando que, em razão da ausência de similitude entre a firma apresentada no documento apresentado e o cartão de firma depositado nessa serventia, não houve possibilidade de realizar o reconhecimento por semelhança. Ponto. Mas não, mas na prática acaba, até mesmo pelo fluxo, imaginem vocês, né? Bom, eu que meu cartão não é muito grande, diariamente não são poucos os casos que a gente acaba negando e pede as atualizações dos cartões de firma. Inclusive, previsão aqui em Goiás, hein? Pode ser cobrada a renovação do cartão de firma. Há essa possibilidade nas normas. Não está aqui dentro do texto nosso, mas eu lembrei falando disso agora porque é uma questão peculiar daqui. Tá, onde há essa possibilidade aqui, há a permissão, né, da cobrança para abertura e também a permissão da cobrança pela renovação. Salvo melhor juízo, na versão anterior das normas havia uma vedação. Sim? Cartão de firma? Não, ele, você renova o cartão de firma na medida que a gente cria algumas coisas. Exato. Mas como você vai ver, tem que escrever, né? E fica guardado. Isso. Sim, sim. Aqui, na verdade, sim. Bom, eu entendo o seu caso. Por exemplo, aparece lá um documento, a firma não está batendo, você tem que falar para a parte. Isso precisa ser renovado. Certo? Geralmente é verbal. A não ser que a parte vem e fala, não, me dá por escrito por que você não quer fazer. Claro, sou obrigado. Na verdade, eu já deveria, desde o início, ter feito, mas já que você pediu, vamos cumprir. Exatamente, exatamente. Até porque é uma situação muito peculiar. Adiante do que você falou, se é um terceiro... É, não, se vem um terceiro, por exemplo, apresenta, a firma não bate. O terceiro não... O terceiro, ó, avisa o fulano que ele tem que vir renovar o cartão. Não é assunto dele. Simplesmente, não. Ah, por quê? Vou colocar de forma motivada por escrito. Não vou reconhecer porque não está batendo. Pronto. Resolvida a questão. Agora, se é a própria parte que comparece para apresentar por semelhança, ela está ali, falou, se o senhor fizer uma atualização do seu cartão de firma, já que o senhor está com o documento aqui, verificou a identidade da parte, porque para abertura do cartão tem que ser verificado. Vamos renovar, que a gente reconhece. Ou o senhor imprime outra via e assina da forma como está no cartão, aqui depositado no cartório. E lembrando também, viu, as normas aqui de Goiás permitem tanto um confronto de semelhança da assinatura no cartão ou em documentos que constem na serventia. Exemplo, assinatura na escritura pública. Ali há a assinatura da pessoa. Se houver uma semelhança entre a própria escritura, o que foi lançado no livro, e o que está no documento, mesmo que talvez incompatível com o cartão de firma, claro, dentro de uma prudência notarial, pode, claro, ser reconhecida a firma. Porque a permissão é expressa, tá? Ele fala expressamente o cartão de firma ou de documentos que constem do acervo da serventia. E disso nós temos o quê? Os documentos, onde há, claro, né, uma análise, né, da identidade daquele que assinou. Tá? Seria razoável. E não, por exemplo, um requerimento particular para emissão de uma guia de TBI que está arquivada em conjunto com o classificador da escritura, você vai usar aquilo como uma semelhança. Não foi lançado na presença do tabelião. Ponto. Agora, o que é ato protocolar, onde há assinatura, serve para confronto também, eventualmente, na ausência ou na impossibilidade de confrontar com a ficha de, com o cartão de firmas. E dando sequência, nega motivadamente por escrito a prática de atos nulos, anuláveis, ineficazes, que julgar maliciosos, simulados ou que atentem contra a fé. Mais uma polêmica. Essa está em pauta nos grupinhos de WhatsApp faz um tempo. Atos anuláveis. Pode ser lavrado? O ato ele é anulável, há uma expectativa de anulação, existe um prazo prescricional para que essa anulação seja eventualmente arguida. E por que que poderia ou não lavrar o ato anulável? O que, que seria uma questão para desenvolver? Uma segunda fase, uma fase oral, para defender a possibilidade, diante de uma ausência, né, da outorga conjugal, porque o marido está numa missão na África, no Médicos Sem Fronteiras, e não pode dar autorização para venda naquele momento. E precisa vender o imóvel para ele comprar passagem para voltar para o Brasil. E aí, lavra, não lavra, como fica? Caindo na primeira fase, anulável não. Junto com nulo, ineficaz, vai tudo para o mesmo bolo. Numa segunda fase, se porventura o examinador vem e traz isso, ou numa fase oral, o membro da banca pergunta isso, pode ter certeza que ele não quer ouvir o que já poderia ter caído na primeira fase. Ele vai vir em cima da polêmica.
Mas cuidado, aqueles que aprofundaram o estudo, que já estão preparados para uma segunda fase, uma terceira, ou até desenvolver esse estudo, não caiam na confusão de desprezar o que é texto expresso. Primeira fase, prova burra. Ctrl-C, Ctrl-V, cara crachá, não sei porquê, mas eu sei que eu li, está assim, é acerto e pronto. Aí, da segunda em diante, a gente vai trabalhar o conhecimento de uma forma mais elaborada e demonstrada. Claro, atos simulados obrigatoriamente, naturalmente, são nulos. Atos maliciosos, como por exemplo, né, seria já mais do que malicioso, um ilícito extremo, né? Uma escritura pública de um contrato de assassinato. O marido encomendando um assassino para poder matar a esposa. Claro que você não vai lavrar um negócio desse, né? Completamente desarrazoado, né? Ou seja, uma coisa maliciosa e uma conduta extremamente criminosa, né? Inciso 4º, exigir e fiscalizar o prévio recolhimento dos tributos incidentes, negócios jurídicos celebrados sob sua responsabilidade, segunda vez que aparece aqui nas normas, tá? Dentro daquela polêmica que nós já trabalhamos, já falamos já na questão anterior. Verificar e conferir nos negócios imobiliários a prova dominial e a regularidade da situação jurídica do imóvel. Claro, não é mais permitido desde a revogação do Código de 16 a venda de imóveis a non-domino. O que era a venda non-domino? Eu faço a venda do imóvel e depois eu compro para poder aperfeiçoar a cadeia de transmissão. Isso não é mais possível. Tá? Há uma vedação específica atual no nosso Código Civil que no dia 16 não havia. Inciso 6º, encaminhar informações às centrais eletrônicas, a CENSEC, RCTO, SESD, CEP, CNCIP, com observância do procedimento e cronogramas específicos. Cronogramas específicos, se vocês já quiserem anotar, dois números mágicos, 5 e 20. Se cair na prova, é o que vocês precisam saber via de regra. Por quê? Os atos lavrados na primeira quinzena do mês são comunicados até o dia 20. Os atos lavrados... Passei, desculpa. Volto. Saí andando de novo. Os atos lavrados na segunda quinzena daquele mês são comunicados até o dia 5 do mês subsequente. Caindo o dia 20, o 20º dia ou o 5º dia num dia não útil, prorroga-se, lógico, para o dia útil posterior. E esse prazo vale para RCTO, CEP e SESD. Ah, e a CNCIP, que é a Central de Sinal Público? Claro que assim que você coloca, atribui, delega a fé pública para um escrevente ou para um substituto, é seu dever colocar na Central de Sinais Públicos. A partir dali ele já está começando a assinar. E esse documento vai circular para ser reconhecido em outro lugar. Por isso que as normas não prevêm prazo específico para o sinal público de 5/20. As outras centrais, sim. O mesmo no caso de uma demissão de um escrevente, por exemplo. Mais do que urgente você colocar que está inativo o sinal público, porque se ele porventura assina alguma coisa no dia seguinte, confrontando com o reconhecimento do sinal público, você pode verificar que há um indício muito grande de fraude. Então, muito cuidado. Se a Vunesp falar prazo de 5/20 aqui para a CNCIP, é pegadinha, porque, em regra, é de imediato. Já testamentos, separações, divórcios, inventários, escrituras e procurações, aplica-se o prazo 5/20. Inciso 7º, comunicar, a palavrinha mágica da nossa questão, que é o mensalmente. Tá? Muito cuidado, se vocês quiserem, aqueles que querem surtar amanhã de vez, o que eu recomendo? Monta uma tabela de prazo. Tem comunicação trimestral lá no registro de imóveis, tem comunicação de imóvel rural para o estrangeiro, tem comunicação mensal, trimestral, anual aqui, tem comunicações do CNJ de arrecadação a cada semestre com prazos sempre também para janeiro e também em julho. Provimento 88 também tem prazo, 30 para o não complexo, 60 para mais complexo e assim por diante. Quer surtar? Vai em prazo. O Unesp, pelo menos na parte de notário e registrado, se não tiver 5 questões de prazo, não é o Unesp que fez. Ela pega e muito mesmo. Então, se quer surtar, esquece de ficar lendo coisa pesada, surtando, indo, aprofundando, lendo o que era o dissenso da revogação do testamento entre pontos de Miranda e Zeno Veloso, que agora estão os dois discutindo no céu, o saudoso Zeninho, que foi. Então, muito cuidado com isso, tá? Prazos. Isso aqui é a recomendação. Nas próximas, nem 24 horas, é 18 que a gente teria em tese até a prova. Eu recomendaria, se for para estudar alguma coisa, monta uma tabela de prazo. Prazo no Registro Civil, já faço uma provocação para vocês, viu? Tem um prazo de 10 dias para nascimento lá na Lei 6.015.
Só não vou falar do que é certinho, porque não fui eu que dei a RCPN para vocês. Mas, já que é para surtar, procura lá um pouquinho, vasculha 6.015, que existe um prazo de 10 dias, que é o mais atípico de todos, e que já caiu numa prova Unesp também. Então, aqui é a comunicação mensal, e aqui já passando para a questão 3. Eu estou aproveitando, tá, pessoal, a fundamentação para a gente poder destrinchar alguns elementos, tá? Então, vamos lá, que a gente vai conseguir pegar bastante coisa, aproveitar o núcleo da questão e pegar a periferia dela toda e tentar matar o máximo de questão possível. Tabelionato de notas manterá os seguintes livros. Essa questão ela merece um belo asterisco. Por quê? Ela é bem específica acerca do livro de protocolo de notas, tá? Que é o que nós temos aqui no estado de Goiás. Então ela acaba saltando um pouquinho, assim como também a especificidade de abertura de livros, que é o que acaba... Por que eu falo disso? Eu trouxe bastante questão que traz essa possibilidade aqui, ímpar daqui de Goiás, de trazer a questão do livro protocolo, testamento e procurações. Lembrando, tá, que esses livros podem ser desdobrados de compra e venda, doação, hipotecas e quitações e assim por diante. Tem uma possibilidade imensa. A norma deixa bem aberto para separar, inclusive desmembrar esses livros por especialidades, criando sublivros desses aqui, que são os principais. Mas eu trouxe essa questão pelo seguinte fato. Vunesp fez Alagoas, Rio Grande do Sul, já fez Mato Grosso do Sul, São Paulo e agora aqui Goiás. Nesses 5 estados, essa configuração de livros são distintas, peculiar em cada um deles. Então, um examinador Vunesp, eu digo a vocês, prova Vunesp, quem faz é examinador da Vunesp, viu? Banca não põe a mão no banco de provas da Vunesp, por quê? Porque é o simples, ele sabe o caminho das pedras e a coisa flui. E um examinador Vunesp está diante de uma questão, o que, que ele vai pegar? O cara que está acostumado com São Paulo, que só tem o livro praticamente de escrituras, que a gente trabalha lá, que não teria o desdobramento de livros, salvo de autenticidades, e a possibilidade facultada de um protocolo, e não uma obrigatoriedade de manutenção, que é o caso aqui. Primeira coisa que vai saltar os olhos é o quê? É isso. Que é o mesmo que eu fiz. Eu bati o olho e falei, nossa, outro livro expresso aqui, né? Prato cheio para uma questão. Por quê? É o que choca, é o que confronta com outros estados. Quem fez Rio Grande do Sul sabe. Parece que pegaram tudo que era, montaram uma tabela, TJ São Paulo, TJ Rio Grande do Sul. O que batia aqui diferente ali foi para a prova. Tudo, basicamente tudo que eles pegaram de antinomias, tá, entre os dois sistemas normativos, foi para a prova da Vunesp. Foi um prato cheio, né, da forma como seria. Inclusive foi uma prova um pouco mais difícil do que a Vunesp costuma fazer, mas muito bem elaborada, diga-se de passagem. Então aqui nós temos os livros protocolo de notas, livro de escrituras, livro de testamento, livro de procurações, livro de transcrições, e aqui para assinalar a alternativa que contém a opção correta. Na A, os 5 livros estão corretos, na B, somente 1, 2, 3 e 4 corretos, letra C, 1, 3 e 4 corretos, e letra D, que todas estão incorretas. E a questão é o tal do livro de transcrições, que está mencionado aqui na questão, não existe nem mais o notas, nem mesmo no registro de imóveis, desde o advento da Lei 6.015. Lembrando que o livro de transcrições era aquele livro antigo, do fólio pessoal, do antigo Decreto-Lei dos Registros Públicos, que foi depois alterado para o sistema matricial. Tá, que é o sistema do fólio real, que leva em consideração o histórico do imóvel e não o histórico patrimonial da pessoa, que é o que acontecia no livro de transcrições. Só para aqueles que nunca viram e não sabem como isso funciona, hoje o sistema de matrícula é matrícula número 10.001, é o imóvel lote A, da quadra B, etc. E depois vem a sequência de quem é o proprietário, para quem ele vendeu, quem eventualmente sofreu uma ordem de indisponibilidade, o cancelamento da ordem, depois uma doação, depois um inventário e partilha, um divórcio e assim por diante. Livro de transcrições, a cabeça da matrícula, entre aspas, estava escrito lá, Rafael Espínola, comprou 50 alqueires de terra, depois vendeu para o José, depois comprou do Mário, depois vendeu para o fulano e assim por diante. Ou seja, a cabeça do antigo sistema do registro de imóveis era através da pessoa. Era o histórico patrimonial, como se fosse um imposto de renda dela alongado no tempo, de tudo que ela tinha alienado e adquirido e o que aconteceu com aqueles bens. Já o nosso sistema matricial, desde 73, mais precisamente vigência 74, nós temos então o sistema de matrículas, e o que importa é o histórico do imóvel,
tirando a questão do fólio pessoal. Então, nesse caso, livre de transcrições incorreto, nós teríamos, então, a alternativa B de bola. Somente de 1 a 4 estão corretas, de acordo com o que nós temos lá da fundamentação do 344 do Código de Normas. Dando sequência, enunciado. Essa é a campeã. Essa Bunesp gosta e não é pouco. Eu fiz uma varredura entre tamanho, pasmem, viu? O tamanho do livro do registro civil que está lá na 6.015, se eu não me engano, acho que é 22 por 44, 33 por 50, alguma coisa assim, já caiu. O primeiro concurso de São Paulo tinha as medidas do livro do registro civil das pessoas naturais. E essa aqui de páginas, folhas, 200, 300, 100, 400, cai. Toda a prova cai, principalmente quando é a primeira vez que a Bunesp está fazendo um determinado estado. Ela vem e pede número de tamanho, né, do livro propriamente dito. E nesse caso nós temos alternativas que flexionam tão somente, muito cuidado, tá? Repete 100 em 100, mas é página e folha. Lembrando, tá, que a folha contém duas páginas. Uma folha é o frente e o verso, a página é o verso ou o anverso. E aqui, o 200, 200, entre páginas e folhas. E o que nós temos aqui de alternativa, então? Que os livros de notas conterão, no máximo, o número de 200 folhas, tá? Que corresponderia, em tese, a 400 páginas, tá bom? Cada, numerados em ordem sequencial, óbvio, né? Não vai ficar embaralhado o livro. As folhas são substituíveis, ainda que inutilizadas, serão mantidas encadernadas no livro. O que isso significa? A impressora imprimiu de cabeça para baixo, joga fora, aí da página 100, melhor, da folha 200, vai para a folha 202. Ah, 202 não poderia, desculpe. Da folha 150, vai para a folha 152. É o que aconteceu com a 151. Ah, imprimiu de cabeça para baixo, joguei fora. Não pode, tem que encadernar. Errado, feio, fica uma das coisas mais feias do mundo, que vem com uma tarja escrito sem efeito, por erro de impressão, fica no meio do livro, você vai passando o livro folheto, tem aquela coisa horrorosa ali no meio, impresso de ponta cabeça, ou que sobrepôs a impressão, que é uma tragédia. Imaginem vocês, né? Escritura finalizada, assinada pelas partes, a bendita impressora, que não era para imprimir frente e verso, ela puxa e te devolve, em cima do ato finalizado, uma impressão do início do ato seguinte. É uma das coisas mais dolorosas que a gente tem no tabelionato de notas. Eu ouso dizer que um dos maiores inimigos do tabelião hoje em dia são essas impressoras duplex. Elas são difíceis. Muito cuidado com elas. Então, nesse caso, tá, ainda que inutilizadas, mantidas e encadernadas no livro, não é em separado, muito cuidado. E ocorrida a falha na impressão, o fato será consignado na própria folha, encadernada em conjunto com as demais. Tá, qualquer erro de impressão, cabeça para baixo, sobreposição, um erro de qualificação, a parte foi ler, a escritura pública, mas peraí, não. Meu nome é Marcelo com dois L's, e não com L só. E por que o exemplo? Aconteceu comigo quarta-feira. É, faltava ali uma letra, né, no nome daquela pessoa. Como não havia ainda nenhuma assinatura, eu optei por dar sem efeito e abrir uma subsequente. Se já estivesse assinada por uma das partes, poderia-se, claro, sem problema algum, finalizar o ato e ato contínuo fazer uma ata retificativa, inclusive de ofício, com base o documento de identidade dele arquivado na serventia. Seria plenamente possível. E parágrafo 3º. Respeitado o limite previsto no caput, não sendo possível iniciar e concluir o ato pela quantidade de folhas restantes do livro, o notário deixará de utilizá-las, fazendo constar a inscrição em branco, com o intuito de evitar que o ato iniciado em um livro tenha prosseguimento em outro. 11º concurso São Paulo Remoção tinha essa questão. E o que ela significa? Suponhamos, você está lá na página 198, na folha 198 do livro. Aí você verifica que a escritura vai ter ali 5 folhas para ser impressa. E o que você vai fazer? Ah, excepcionalmente vai ficar com 204, né? De forma alguma. O que deve ser feito? Inutiliza-se as páginas faltantes até o encerramento do livro, com a posição da expressão em branco. Não é para deixar em branco, é para escrever em branco. Tá? Cuidado, o Furnesp pode simplesmente alterar aqui, viu? O notário deixará em branco. Pronto, tira o resto do texto da expressão ali e vira uma pegadinha. Então, nesse caso, ele tem que colocar expressamente em branco e com o intuito do ato ser iniciado em um livro e prosseguimento no subsequente. O que ele faz, então? Ele inutiliza, colocando em branco,
o que falta até fechar o livro, abre um livro novo e começa a lavratura a partir dali. Não me venha com a pergunta que fizeram uma vez. Ah, professor, mas se a escritura por si só tiver 300 folhas? Difícil. Difícil. Aí nesse caso, o que você responde para o aluno? Manda para o juiz corregedor permanente ou da vara do juiz, por quem tem a competência correcional, e pede para resolver. Você joga a bomba para cima. Fala, ó, não tem como fazer. É um ato uno, está tudo embolado, e nesse caso, manda para quem manda. Sobe, não cria nada mirabolante, não. Nessas horas, tem que pedir o resguardo lá de cima. Mas é claro, é uma coisa extremamente utópica, né? Dificilmente vai se deparar com um ato de tamanho, né? De um tamanho desse. O enunciado aqui da questão 5. Até aqui tudo ok? Todo mundo vivo? Acordados ou só de olho aberto? Então vamos, evoluindo. Questão número 5. Assinale mais uma vez a escritura, a alternativa incorreta. Pessoal, cuidado. Esse tal desse prazo aqui é diferente em Minas, é diferente em São Paulo, que é diferente do Rio Grande do Sul, que é diferente em Alagoas, que é diferente em Rondônia, que é diferente do Amazonas, ou seja, cada um tem uma disposição. Tem estado que não tem nada de previsão disso, que presume o ato uno da lavratura notarial, que não há mais essa, ainda não tem essa previsão mais moderna, né, de um ciclo de lavratura notarial que permite, né, a lavratura e a assinatura em momentos distintos, mas muito cuidado. Essa daqui é uma aposta muito grande para mim. Só lembrando, São Paulo são 30 dias. Eu não preciso falar mais nada acerca das questões aqui que vão adiante. Então, na alternativa A, nós temos decorrido 60 dias da lavratura do ato, ausente a assinatura da parte ou do interessado, seja pelo não comparecimento, tá, dentro do prazo de 60, ele não apareceu no cartório para assinar, seja pela desistência, eu não quero mais celebrar o negócio. Pronto, só está assinado por uma das partes, o co-vendedor desistiu de assinar. Ou discordância de alguma, uma cláusula surpresa, né, que foi colocada na minuta e foi verificada somente no momento da leitura da parte. O tabelião declarará o ato incompleto. Letra B de bola, verificado antes da subscrição qualquer elemento do ato hábil invalidar ou impossibilitar a lavratura, desde que antes da assinatura das partes, declarará o tabelião de notas ato incompleto. Letra C. Ao tabelião é vedado fornecer documento ou traslado com conteúdo do ato incompleto sem ordem judicial, salvo certidão narrativa sobre a situação, indicando o negócio jurídico inicialmente pretendido e as circunstâncias que o invalidaria ou em que se deu a negativa de assinatura pela parte do instrumento público iniciado. E a letra D de dado, que a assinatura da parte ou do interessado será colhida, em regra, na própria serventia, salvo se houver necessidade, em local diverso ou conveniência justificada, caso ainda que a colheita será feita obrigatoriamente por tabelião ou por preposto autorizado. Nessa questão aqui, muito cuidado, que pode levar a gente a induzir algum erro, seria aquele em regra, ali embaixo, por causa da vírgula. Porém, o problema nosso está aqui, ó, desde que antes da assinatura das partes. Porque, mesmo que as partes tenham assinado, está aqui no inciso segundo do 354, verificar antes da subscrição qualquer elemento do ato hábil a invalidá-lo ou impossibilitar a lavratura, ainda que após a assinatura das partes. Ou seja, no momento da subscrição, o tabelião verifica que tem algum problema ali, né, que pode deixar esse ato como inválido, tá? Ou que venha, porventura, né, impossibilitar a sua lavratura. Ou seja, qualquer elemento que possa prejudicar a eficácia, né, por si só, ou até mesmo a validade dessa escritura pública. Mesmo que as partes já tenham assinado, se o tabelião não assinou, ele ainda não encerrou o ato. A lavratura da escritura ainda não foi aperfeiçoada, tá, com o seu último requisito formal, que é a subscrição do tabelião encerrando o ato, ou até mesmo seu substituto, nesse caso com a permissão normativa. Então, muito cuidado. Então, a alternativa que nós temos incorreta aqui é a letra B de bola. E as demais estão corretas, inclusive essa que menciono em regra. Tá? Então, muito cuidado para não serem induzidos a erro. E a outra questão é, estando o prazo correto de 60 dias, muito cuidado. Porque nós temos o prazo, salvo engano, Minas são 7 dias, Rio Grande do Sul, que eu não me recordo agora de cabeça, já faz tanto tempo a prova, São Paulo 30 dias,
e aqui o prazo de 60. E muito cuidado também indo além. Aqui nós temos a previsão tão somente do ato incompleto. Em São Paulo existe uma diferença entre ato incompleto e ato sem efeito. Porque aqui há uma omissão nas normas acerca da cobrança ou não dos emolumentos, no caso do ato incompleto. Já lá em São Paulo, o ato sem efeito, que é decorrente de erro, não há cobrança. O ato incompleto, que foi iniciado, mas não foi finalizado por motivo alheio, tá, ao tabelião de notas, nesse caso cobra-se um terço dos emolumentos, depois de 30 dias sem o ato ser finalizado. Tá? Então, muito cuidado. Aqui não há essa menção do ato. Opa, desculpa. Não há essa menção do ato sem efeito como incompleto, porque não há uma disposição acerca da regra emolumentar nesse caso específico. O inciso segundo nós já trabalhamos. Parágrafo primeiro. Ocorrendo as hipóteses inciso 1 e 2, o tabelião consignará a observação no livro protocolo de notas e individuará as assinaturas faltantes, se for o caso. Tá, então, muito cuidado. O livro protocolo que foi mencionado lá naquela questão que a gente trabalhou, ele segue basicamente uma mesma simetria do que acontece com o protocolo lá no registro de imóveis, onde a margem está lá nas coluninhas do finalzinho do livro protocolo do RI, você menciona as ocorrências. Registrado, devolvido, exigência, depois exigência não cumprida, que gera o cancelamento do protocolo, dúvida suscitada, dúvida procedente, improcedente. Ou seja, a mesma vai acontecer também no protocolo de notas, tá? Onde ele vai colocar, nesse caso do incompleto, que houve um protocolo da escritura e ele então não se aperfeiçoou, dando-se ele como incompleto e mencionando-se, claro, né, quais foram as assinaturas faltantes naquele caso específico. Ao tabelião é vedado fornecer documento ou traslado com conteúdo do ato incompleto sem ordem judicial, salvo certidão narrativa sobre a situação. Ou situação do quê? Simplesmente a parte comparece lá e fala, ó, eu quero uma certidão do livro da escritura lavrada no livro 50, na folha 123. O tabelião menciona, ó, tá incompleto, eu não posso te fornecer o conteúdo desse ato incompleto, mas, ah não, mas eu quero por escrito isso. Claro, menciona que no livro 50 há um ato incompleto por falta de assinatura das partes e assim por diante, de forma meramente breve e resumida. Por quê? Se o ato está incompleto, ele não foi finalizado. Se ele não foi finalizado, não há porquê da publicidade. E essa publicidade pode ser o quê? Uma publicidade indevida. E gerar, inclusive, o efeito extremamente oposto do tabelião de notas, que é de prevenir litígios. Suponhamos que o marido, sorrateiramente, quer vender o imóvel para a concubina, ato nulo, Código Civil, expressamente, doar, né? Não vender, desculpe, a doação, né, para a concubina ou para o concubino, que seria no caso amante, no caso extraconjugal de pessoa casada, e de repente, no finzinho, ele chega para assinar, falar, melhor não, vai dar problema. Eu estou achando que eu vou parar no livro C e o próximo ato nessa matrícula desse imóvel vai ser meu inventário e partilha com meu nome como de cujos. Então, deixa para lá, esquece. Vamos largar a mão disso, deixa fluir o prazo de 60, ato incompleto. Aí chega a esposa no cartório e fala, ó, eu quero uma certidão disso aí. Fiquei sabendo que tem uma escritura aí, eu quero saber o conteúdo dela. Ainda não finalizado, já? Meu Deus. 15 minutos. Então, nesse caso, é vedado fornecer o quê? Do conteúdo. Mas o que essa esposa vai ter então de certidão na mão dela? Simplesmente que o livro que ela pediu e a folha que ela pediu está incompleto, por ausência de assinatura de uma das partes. Ponto. Ah, mas ela quer saber o teor disso para eventualmente se proteger. Ação judicial. Entra com a ação, aí é o juiz que vai mandar expedir a ordem para que o tabelião publicize esse ato que foi dado por incompleto. E o artigo 355, que é a assinatura da parte interessada colhida em regra, na própria serventia, salvo se houver necessidade de local diverso, conveniência justificada, caso em que a colheita será feita obrigatoriamente pelo tabelião ou preposto autorizado, e ouso colocar uma vírgula, desde que dentro da sede, da circunscrição, onde ele recebeu a atribuição notarial. Tá? Então, nesse caso, não permite. Claro, dentro do Código de Normas, a Lei 8.935 também restringe isso, a questão da assinatura que é colhida, tá fora da circunscrição territorial. Tá? A jurisdição não é o correto, a jurisdição é lá do Poder Judiciário. A gente aqui trabalha com atribuição territorial, circunscrição territorial e assim como vocês preferirem. É mais técnico, tá? Uma prova de segunda fase e também uma prova oral. Então, nesse caso, questões 3, 4 e 5,
Peraí que eu fiquei meio. Coloquei a numeração de alguma coisa aqui que deu um pouco confuso. Mas eu preciso dar uma olhadinha nos slides só para ver uma sequência aqui, porque na verdade tinha resposta de três juntos, que eram de prazos. Mas ela não incluía cinco. Alguma coisa que eu mandei errado para o arquivo para você. Mas depois eu dou uma corrigidinha nisso aqui. São alguns prazos que eu coloquei em sequência para vocês. Então, o enunciado da questão 6. Depois do coffee break, eu já vejo o que aconteceu naquela bagunça da numeração ali. Existência de comunicação de ordem de disponibilidade sobre a propriedade imobiliária, assinale a alternativa correta. Muito cuidado, tá? Muito tranquilo também. Está lá no próprio CNJ e foi replicado também nas normas de Goiás. Existência de disponibilidade impede a lavratura da escritura. Forma alguma. Existência de indisponibilidade impede tão somente a lavratura da escritura pública de negócios jurídicos onerosos. Existência de indisponibilidade não impede a lavratura de escritura pública, desde que conste na escritura que as partes foram comunicadas da existência da ordem, que poderá implicar na impossibilidade de registro. E letra D de dado, que a existência de indisponibilidade impede a lavratura da escritura. Se houver autorização, salvo, né? Seria ali no CC, é um salvo. Se houver autorização expressa do juízo competente pela restrição. Nesse caso, a correta é a letra C. Tá? A indisponibilidade de bens, ela permite a lavratura, desde que tenha ciência o adquirente deste imóvel da potencial, né, impossibilidade de registro para aperfeiçoar a transmissão, ou seja, permite-se iniciar o um negócio jurídico. Se ele vai ser aperfeiçoado com a transmissão do imóvel lá na frente, vai depender do quê? Do levantamento da indisponibilidade ou ainda da autorização do juiz competente, né, nesse caso da ordem de disponibilidade, se assim o juiz entender que não haverá prejuízo à parte e assim por diante. Mas, via de regra, não impede a lavratura. Cuidado, o problema vai cair lá no registro. Lá o RI ele vai brecar e falar assim: ó, ou manda o levantamento da ordem ou a autorização do juiz para esse caso específico. Caso contrário. O tabelião já colocou aqui, ó. A chance de voltar é justamente essa que ele está formulando naquela nota de exigências, tá? Então, muito cuidado com isso. Questão número 6, a fundamentação, então, está lá no 364, e assim como eu mencionei para vocês também, lá no próprio CNJ, tá? Então, aqui ele diz, e aí ele vai um pouco além, está no 364, onde ele menciona também a questão de cotas. Tá, da sociedade simples, porque a questão da disponibilidade do CNJ também impacta lá no Registro Civil de Pessoas Jurídicas, tá? Então, por isso que ele traz aqui essa possibilidade, óbvio, né? É facultada a forma pública nesse caso de negociação de cotas, tá, de sociedade simples. Mas se a parte, depois de orientada pelo tabelião da desnecessidade da escritura pública, ainda assim insistir, ele tem que observar essa mesma restrição. E o parágrafo único, que na hipótese do caput, consta expressamente na escritura, tá? Que as partes foram comunicadas acerca da ordem de disponibilidade. Não basta anexar no finalzinho ali do traslado, né, na pastinha montada, a ordem constando positiva. Tem que estar no corpo da escritura que a parte foi orientada acerca dos efeitos daquela ordem. Assinale a alternativa correta. É lícito ao tabelião de notas lavrar a escritura relativa a bem imóvel de propriedade da União. Ou que contém, ainda que parcialmente, área de seu domínio, sem observância à legislação correlata. Letra B de bola. A escritura de instituição ou de interesse de fundação será lavrada com a intervenção do Ministério Público, sendo que sua concordância ou ciência deverá ser colhida tão somente concomitante à lavratura do ato. Letra C. No caso de desmembramento, o tabelião poderá lavrar a escritura de parte de imóvel rural. Se a área desmembrada e remanescente for inferior à fração mínima de parcelamento impressa no certificado de cadastro correspondente. E a letra D de dado, quando se tratar de alienação de parte percentual, o tabelião constará obrigatoriamente que o objeto da transmissão é uma fração ideal de propriedade rural e não uma área definida. Que é isso aqui, o famoso loteamento irregular. Destaca um pedaço descrito daquela matrícula, isso o quê? Não pode. O que pode ser feito o quê? A venda de um quarto, 11% e assim por diante daquele determinado imóvel, ou seja, da fração em si da propriedade. Lembrando que o imóvel, tá, mesmo que de fato tenha uma situação prodiviso consolidada, não significa que a matrícula segue essa situação de fato.
para a matrícula do imóvel, matricialmente falando, que vale a situação jurídica do imóvel, que é a indivisibilidade. Então, por isso, não pode ser extremado dentro da própria matrícula uma área individualizada. E tampouco pode o tabelião lavrar esse tipo de instrumento, sendo que ele não terá acesso ao registro imobiliário. E nesse caso, dentro das fundamentações, eu já vou discorrer com vocês aqui, porque tem uma sequência. No 373, certidão fiscal referente a tributos que incidam sobre imóvel rural não poderão ser dispensados pelo adquirente, famosa certidão negativa do ITR, muito cuidado, tá? Ou apresenta os 5 comprovantes dos últimos 5, o prazo da prescrição da tributária, ou apresenta a certidão negativa do recolhimento tributário do imóvel que diz respeito ao ITR, tá? E o mesmo se aplica também para o CCIR, viu, pessoal? Devidamente quitado, desde que o prazo seja emitido. E lembrando que o INCRA, ele não tem sido um pouco irregular, tá? Tem ano que ele solta CIR em janeiro, fevereiro, julho, agosto, no ano seguinte. Então, sempre depende. Lógico que no momento da lavratura, o tabelião sempre entra lá, né, na emissão do CCIR, vê se já foi emitido um novo ou não, porque o cronograma é um pouco confuso. 374. Veda ao tabelião de notas sob pena de responsabilidade lavrar escritura relativa a bem imóvel de propriedade da União, ou que contém ainda que parcialmente a área de seu domínio, sem observância, boa observância é legislação correlata. Que grande exemplo, né? Os terrenos de marinha, o recolhimento lá, aquele certidão que vem da SPU, o recolhimento de Laudêmio, ou seja, todas aquelas questões relativas a imóveis, a bens públicos enfitêuticos, tá? É o principal exemplo que nós temos aqui. 375. Escritura, instituição ou interesse de fundação lavrada com intervenção do MP, sendo que sua concordância ou ciência poderá ser colhida sob a forma de ratificação após a lavratura do ato. Lá na questão que a gente colocou, estava o quê? Que era obrigatoriamente junto com a lavratura do ato. Se nós voltarmos aqui, é isso que estava aqui de incorreto, tá? Nessa da questão de fundações. Não é tão somente concomitante, mas pode ser colhida sob a forma de ratificação após a lavratura do ato. E o parágrafo único, que não se aplica à fundação que se enquadre no conceito de entidade fechada de previdência privada. Guardem essa observação aqui, que se cair uma questão a respeito disso, com certeza isso vai estar nas alternativas também. Fundamentação 2. No caso de desmembramento, é vedado ao tabelião de notas, sob pena de responsabilidade, lavrar escritura de parte de imóvel rural, se a área desmembrada e a remanescente não forem iguais ou superiores à FMP, que é a fração mínima de parcelamento, impressa no certificado de cadastro correspondente, que é o CCIR, que é o certificado de cadastro vinculado ao INCRA, tá? Não pode fazer nem desmembrar, muito cuidado, tá? Vamos supor, fração mínima de parcelamento são 2 hectares, tá? Imóvel rural a gente sempre trabalha com hectares, tá? Esqueçam a expressão alqueires, porque tem alqueire paulista, alqueire mineiro, alqueire baiano, e cada um tem uma determinada medida, tem braças de terra, quadra de terra, latas de terra. A padrão nosso é hectare para rural e metro quadrado para urbano. Então, nesse caso, vamos supor, o imóvel ele tem 3 hectares. A fração mínima de parcelamento é 2. Opa, aí a parte vem, não, mas eu estou vendendo 2. Mas espera aí, você está ficando com 1. Então, o que está remanescendo está abaixo da fração mínima de parcelamento. Ou seja, a verificação do tabelião, e o mesmo vale, claro, para o registro de imóveis da abertura eventual da matrícula desmembrada, é verificar se o que está sendo desmembrado e o que sobrou, ambos respeitam a fração mínima de parcelamento. Avançando um pouco mais, já entrando um pouquinho na parte do Gu ali. Exceção a esse tipo de caso. Ato do poder público. Se uma desapropriação passa uma rodovia, corta o imóvel de um lado com 0,5 hectares e o outro lado ficando com 1,8 com a FMP de 2, o RI vai negar esse ato? Claro que não. É um ato de império, poder público. É ele que passou, atropelou e simplesmente fez uma adequação dessa situação matricial. O disposto não se aplica em caso de alienação comprovadamente anexação de outro imóvel rural confinante e desde que a área remanescente seja igual ou superior à fração mínima de parcelamento. O que é esse caso? Voltemos ao mesmo exemplo que eu dei lá, 3 hectares. Nós vamos supor então que a parte, na verdade, quer vender só 1 hectare. Ele está ficando com 2, respeita, mas ele está querendo que alienar somente 1 hectare. Pode abrir matrícula desse 1 hectare e elaborar a escritura? Não, porque está abaixo. Mas, se no corpo da escritura constar que essa área a ser desmembrada automaticamente será anexada a uma outra área já existente, nesse caso, aí sim pode. Por quê? A matrícula não ficará sozinha com a fração abaixo da fração mínima de parcelamento.
ele será anexado numa outra matrícula para complementação diária, ou seja, não fica sozinho. O caminho registral não é abrir a matrícula, encerrar e anexar na seguinte. É simplesmente destacar de uma a verbal remanescente e anexar na outra com a descrição total do imóvel, compreendido o caput, né, da matrícula, mais o que foi anexado. Ou, a depender também do registrador de imóveis, de encerrar e depois abrir uma matrícula limpa, já com a descrição aperfeiçoada. Quando se trata de alienação de parte percentual, o tabelião consta, né, que o objeto é uma fração ideal, nós já vimos a alternativa também. E o desmembramento previsto no artigo 2º do decreto 62504, não estando sujeito à restrição deste artigo, constará na escritura o código e o inteiro teor da autorização emitidos pelo INCRA, nome e nacionalidade do detentor, denominação e localização do imóvel e o número da respectiva averbação na matrícula do imóvel. Questão 8, enunciado, correta. Aqui para assinalar incorreta. Escrituras públicas de inventário e partilha, separação, divórcio e extinção de união estável consensuais dependem de homologação judicial e são títulos hábeis para o registro civil e imobiliário para transferência, materialização e levantamento de bens e direitos. Cuidado, tá? Já digo a vocês, incorretíssima, tá? Independem de homologação judicial. Lei 11.441, resolução 35 do CNJ, justamente vieram para tirar, afastar a homologação judicial, tirar a intervenção do Poder Judiciário, facilitar o trâmite por meio de escritura pública, desde que cumpridos, né, os requisitos mínimos para a lavratura, e ainda assim ter a maior celeridade, resolvendo-se tudo consensualmente em um tabelionato de notas. Escritura, realização de escrituras públicas de inventário e partilha, separação, divórcio, extinção, união estável consensual, faz-se necessário que as partes estejam assistidas por advogado ou defensor, desde que haja procuração ad judicia. Procuração ad judicia para juízo. Volta-se para a mesma questão, não precisa de atuação judicial. E além, então precisa da procuração ad judicia et extra, de forma alguma. A norma é expressa, não precisa de procuração. Não precisa ser apresentado, porque o advogado, na verdade, a procuração para o advogado vai estar no próprio corpo da escritura, porque ele vai assinar junto com as partes. Ou seja, há uma presunção que já está tudo englobado ali na própria escritura. Cuidado que isso aqui não é o caso de uma procuração para o advogado representar a parte na escritura. Isso é uma representação, não é uma questão de uma questão contratual, tá, do serviço advocatício. Letra C, necessário registro de escritura de separação e divórcio, conversão de separação e divórcio, restabelecimento de sociedade conjugal, inventário e partilha, no livro E do serviço do registro civil de pessoas naturais. Essa questão cai bastante, viu, essa alternativa. Ela é frequentemente cobrada, porque há uma interpretação extremamente equivocada, na verdade foi uma falha legislativa, lá em 77, na lei 6.515, quando ele menciona que o divórcio deve ser registrado no registro civil das pessoas naturais, quando na verdade nós sabemos que o divórcio ele é averbado no assento de casamento. Em razão dessa impropriedade legislativa, alguns estados à época exigiam o registro, seguindo a literalidade da lei, e como não compete esse registro especificamente lá na 6.015, ia para o livro E, que é o livro residual. Porém, foi nesse pacificado, no entendimento de que ali, na verdade, é um erro legislativo, é um ato de averbação, sendo que o legislador, na verdade, queria falar era averbar lá no assento de casamento. E a letra D de dado, que é permitida a lavratura de escritura de inventário e partilha com o cônjuge sobrevivente ou herdeiros capazes, inclusive por emancipação, representado por procuração formalizada por instrumento público com poderes especiais. E aqui nós fechamos essa correta. E a fundamentação que nós temos, além, né, aqui já está a fundamentação praticamente todas, tá, que a gente trabalhou ali. Então aqui, dispensa a procuração que eu mencionei para vocês, não dependem de homologação judicial, é desnecessário o registro, tá, lá no livro E, e aqui por fim a 396, que é a nossa correta. Muito cuidado, tá, a emancipação, tá, do relativamente incapaz, quando ele é emancipado, ele se torna capaz, por isso ele pode comparecer na escritura pública, tá? Lembremos que a 11.441, a resolução 35, e depois do CPC 15, prevendo a mesma disposição, de certa forma revogando tacitamente a 11.441, ele não diz, tá, menores, maiores de 18 anos, diz capazes, tá? Então, aqui nós temos que trabalhar a teoria da capacidade, não o critério etário propriamente dito.
Eu vou até a 10 para a gente fazer o coffee break, tá, Everson? Essa aqui mais uma, a gente faz o coffee. Caso haja só um só herdeiro maior e capaz, com direito à totalidade da herança, ausente de disposição de última vontade, devidamente assistido por advogado ou defensor público, lavrar-se-á a escritura pública de inventário e partilha, sobrepartilha, inventário e adjudicação, ou adjudicação compulsória causa mortes. Essa questão está no Código de Normas, de forma estritamente expressa. Nesse caso, é um inventário com adjudicação de bens. E o porquê? Inventário, entendam, está de uma maneira muito tranquila. A escritura pública de inventário e partilha, ou até mesmo inventário e adjudicação, se trata de uma escritura realizada em duas fases. É uma escritura una, porém bifásica. Inventário significa inventariança, trazer notícia de bens, obrigações, herdeiros, possíveis herdeiros, ou seja, qualquer coisa que afete a vida jurídica do falecido. Isso é inventariar, é trazer notícia dessas informações. Partilhar, parte, quebrar em partes, é dividir. Se há um único herdeiro, como é que você vai dividir para ele mesmo isso? Aquela continha da matemática, qualquer número dividido por um, volta a ser ele mesmo, ou seja, não se divide. Por isso que ele adjudica. Mas muito cuidado, não confundam com a adjudicação compulsória. Causa-mortes não existe, tá? Isso foi só para colocar confusão na cabeça de vocês. Mas a adjudicação compulsória é um outro instituto que nós temos acerca do compromisso de compra e venda irrevogável e retratável devidamente quitado quando o vendedor se nega a outorgar a escritura pública. Cabe, então, ao comprador entrar com a ação para que ele outorgue a escritura pública. Isso é adjudicação compulsória. Diz respeito à promessa de compra e venda irrevogável e retratável quitada, tá? Em que não foi aperfeiçoada a escritura. Então, não se confunde com a adjudicação do inventário e a adjudicação, que, nesse caso, traz-se notícia dos bens e eventuais herdeiros e adjudica diretamente para aquele que é o único na cadeia sucessória. Enunciado 10, com relação ao companheiro em escritura pública que tenha direito à sucessão aberta. Polêmica essa também, tá? Muito cuidado. Para a primeira fase é uma resposta, para a segunda e terceira a gente trabalha outra via. Mas, para a primeira, fiquemos com a literalidade. É parte, tá? Aqui no caso, o companheiro. Observada a necessidade de ação judicial se o autor da herança deixar outro sucessor. Falta um desenho de dado aqui. Letra B de bola, ele é parte, observada a desnecessidade de consenso de todos os herdeiros quanto ao reconhecimento da união estável. Letra C, é parte, observada a necessidade de ação judicial se o autor da herança houver assinado em vida escritura pública declaratória de união estável. E letra D de dado, que é parte, observada a necessidade de ação judicial se o autor da herança não deixar outro sucessor ou não houver consenso de todos os herdeiros, inclusive quanto ao reconhecimento da união estável. Resposta, o companheiro que tem, ele é parte, isso foi repetido nas quatro questões, observada a necessidade de ação se o autor não deixou outro sucessor e não há consenso, inclusive quanto ao reconhecimento da união estável. E aqui que a meação de companheiro pode ser reconhecida na escritura pública, desde que todos os herdeiros interessados na herança, absolutamente capazes, estejam de acordo. Por que que eu disse a vocês que é a polêmica? Eu já falo, a D de dado é a correta. Mas por que que vem a polêmica? Ela se instaura aqui. Tá, nós temos agora um início, né, começando a aparecer no STJ algumas ações judiciais acerca da possibilidade de, havendo escritura pública declaratória de união estável, ou até mesmo a própria sentença, tá, reconhecendo a união estável, quem sabe talvez por um ato ainda em vida, antes do falecido, poderia-se em tese lavrar a escritura. E qual que seria esse caso? Quando ele não deixa filhos, não deixa ascendentes, sendo o quê? Nesse caso, o companheiro ou a companheira, diante do 1829, inciso 3º, o herdeiro universal final daquela ordem sucessória. Lembrando que o inciso 1º fala dos herdeiros, dos descendentes, o 2º dos ascendentes e o 3º, cônjuge, não somente está assim no Código Civil, mas extremamente tranquilo, né, consoante interpretação conforme da, já dada, né, pelo próprio STF, de que ali leia-se cônjuge ou companheiro, que seria o herdeiro universal. Mas, não tendo deixado ninguém, suponhamos, a pessoa era que sozinha, não tinha pais vivos, não tem filhos, só deixou a companheira.
ela pode ir lá sozinha fazer a escritura? Em regra, não. Ah, e se tiver uma escritura declaratória de união estável que ele assinou em vida, tudo certinho? A jurisprudência começa a caminhar para essa possibilidade, mas o texto seco da norma é não. Precisa de outro herdeiro. E herdeiro, nesse caso, com vínculo direto, legalmente pré-reconhecido, para que possa, porventura, então, reconhecer a união estável dessa companheira e, ato contínuo, eventualmente extremar a sua ameação ou até mesmo incluí-la como herdeira, se for o caso. Tá? Então, muito cuidado com isso. Tá? E essa questão aqui ela é bem polêmicazinha e tá perigando vir para uma segunda fase ou até uma fase oral. Tá? Então, é uma coisa a ser observada aqui. E para uma primeira fase, a literalidade do nosso enunciado. Vou fazer um coffee breakzinho? Vocês estão com fome ou estão com sono? Brincadeira. Não, então vamos embora. Estou com o barco. Alternativa correta com relação à escritura pública de doação. Na escritura de doação constará o grau de parentesco entre o doador e donatário, se existente. A escritura de doação de bem móvel ou imóvel em favor de descendente se dará em caráter definitivo quando o bem doado voltará ao monte e será partilhado entre os demais herdeiros no caso de falecimento do doador. Aqui foi feita uma salada, né, do que é disponível e do que é adiantamento de legítima. Né? Pegou um pedaço de uma e de outra e fez a incorreta. VUNESP, isso aqui está expresso em uma das provas da VUNESP. Entender-se-á como aceita tão somente a doação não sujeita a encargo se o donatário, ciente do prazo de aceitação, formalizar a declaração de concordância. E, ao tabelião de notas é vedado lavrar escritura de doação se o bem doado exceder a parte disponível que o doador, no ato da liberalidade, poderia dispor através de testamento. E a fundamentação é, primeiro, consta, tá, se existente, o grau entre doador e donatário. Porque, obviamente, se houver uma colação de bens ou até mesmo uma verificação de excesso de doação, ou seja, que tenha ultrapassado a legítima, nada mais razoável do que já consignar na escritura se há ou não, tá, um vínculo de parentesco. Até porque não tem como se presumir tão somente pelos sobrenomes. Por exemplo, uma determinada pessoa pode ter um reconhecimento de filiação e não alterar o seu nome. Ela não vai ter o sobrenome do pai, ou até mesmo por um reconhecimento de maternidade, pode acontecer também. Casos muito peculiares, mas há. Então, nesse caso, tem que ter constando ali o doador e donatário. Inclusive, também se for irmãos. Por que não? Né, eventualmente, numa abertura de sucessão, né, entre o recebimento, né, de entre irmãos, ou até mesmo colacionar esses bens, né, relativos aos irmãos, ou até mesmo vínculo entre avô e neto, entre avô e bisneto, pode acontecer de, no decorrer desse caminho entre a doação de todo mundo nos graus entre o avô e o bisneto falecerem. Automaticamente o bisneto vai herdar por cabeça, porque ele vai ascender, né, aos graus que foram ali extintos. E isso tem que ser verificado, eventualmente, se há ou não algum excesso na liberalidade. No 419, escritura de bem imóvel e imóvel indescendente se dará em adiantamento de legítima quando o bem doado voltará ao monte e será partilhado entre os demais no caso de falecimento do doador. Em caráter definitivo, desde que o bem doado saia da parte disponível do doador e este, de modo expresso na escritura, venha a dispensar o bem de colação em futuro inventário. Tá? Então aqui a dispensa da colação... Tá no caráter definitivo, aqui ainda se tratando aqui, tá, do 419. E no parágrafo único, que a escritura alude o caput, não será necessária a intervenção e autorização dos demais ascendentes não contemplados pelo ato de liberalidade. Esse parágrafo único ele é curioso, eu não canso, eu não sei de onde vem isso. Faz 8 anos já que eu estou no Notas e todo mundo sempre insiste. Ah, mas a doação do meu irmão não tem que assinar? Do meu pai para mim? Não. Se assina com anuência é a compra e venda. Por quê? Para saber se não há um ato de simulação. Eu, por exemplo, vou comprar um bem do meu pai e falo, ó, tô dando 100 mil para o meu pai e estou comprando um terreno. Meu irmão tem que anuir, por quê? Para saber se meu pai recebeu realmente os 100. Caso contrário, estaríamos diante de uma doação disfarçada e uma compra e venda simulada. É um negócio nulo, tem um impacto jurídico absurdo. E como se não bastasse a nulidade por simulação, ainda tem um reflexo patrimonial na abertura da sucessão. Ou seja, se a função é prevenir litígio, uma coisa dessas ela abre pelo menos 5 tipos de litígios distintos. Pode falar. Oi?
Polêmica, hein? CPC e Código Civil, cada um fala uma coisa. Ah, tá. A colega aqui perguntou quando é o momento exato da verificação da legítima, tá? Ou seja, da apuração do patrimônio para saber qual que era o percentual, a quantidade, né, patrimonial de legítima e disponível. Muito cuidado. O Código Civil diz uma coisa, CPC diz outra. Doutrina, não fala se há um conflito aparente de normas, se teve alguma revogação tácita, se são momentos distintos, se vale só para o processual. Já teve até essa corrente, viu? De que a interpretação do CPC vale para o judiciário e a do Código Civil vale para o extra. Não seria o caso mais correto, mas enfim. O que eu recomendo nesse caso? Se tiver dentro da parte de direito civil, responde de acordo com o Código Civil. Que é lá no momento, o Código Civil no momento da liberalidade, salvo engano. Não me lembro agora de cabeça. Se tiver na parte de processo, é o momento do falecimento, onde vai ser apurado isso, porque é o que está no CPC. Tá? Então tem que. Mas essa questão não cai. Se eu não me engano. O Gil, você lembra alguma coisa de cabeça, Gil? Eu acho que no oitavo, no nono, que essa questão caiu e foi anulada? É que tem, na verdade, assim, o Código Civil com o CPC, ele cruza. Mas eu acho que a Vunesp, numa da de São Paulo, perguntou isso e foi anulada, por causa da polêmica doutrinária que tinha em cima. Se eu não me engano, essa questão, se eu não me engano, caiu lá e foi objeto de nulidade. Foi anulado depois no gabarito. Justamente por causa disso. Um é questão processual, mas está entrando em direito material. O outro é uma norma anterior, mas é de caráter material específico. E a doutrina vai cada uma para um lado. E é um pouco confuso. Até mesmo na própria prática, né? Porque se a gente pegar esse momento agora, por exemplo, com o índice GPM dos últimos 12 meses passando na casa de 30%, aonde é mais prejudicial? O momento da liberalidade hoje ou lá na frente, quando esse imóvel terminar de valorizar? Ou seja, e dependendo também dos lugares, né? Ou seja, doa-se um imóvel, de repente o empreendimento anda, valoriza bastante, o outro, de repente, vier cercado por uma favela, por exemplo. Há um desequilíbrio. Como é que você vai equalizar isso no tempo? É uma coisa muito complicada. Eu, sinceramente, entendo que nem mesmo seria razoável, né, a própria lei determinar o momento exato, se é uma coisa que pode ser muito, muito protraída. Pode tanto ser doado hoje e falecer amanhã, como ter doado na década de 50 e isso impactar agora. Ou seja, é muito difícil. Então, para ter um equilíbrio entre uma justiça, né, entre a questão hereditária entre os herdeiros, realmente é muito difícil essa questão sucessória. Não tem resposta 100%. Ah, não, sim, não. Se você considerar. Exatamente. Se você considerar o momento como móvel para cada momento de liberalidade propriamente dita, a conta não vai fechar nunca. Obviamente. No momento algum vai chegar uma hora que o patrimônio vai ser totalmente reduzido a uma parte muito pequena e não há mais o que se falar. E praticamente tudo tornou-se disponível por atos posteriores. Também não é uma interpretação correta. Mas o que a colega, só o pessoal que está no online. Perguntando que se fosse considerar estritamente o momento da liberalidade, a cada liberalidade o patrimônio seria reduzido e automaticamente a legítima, né, o cálculo da legítima também seria reduzido, porque a fração é de 50% do patrimônio existente. E tem, né, essa perspectiva de reduzir cada vez mais. Mas também tem a própria questão do momento do falecimento, que há o quê? Há algumas causas que simplesmente interferem. Nesse exemplo que eu dei, vamos supor, dois filhos recebem, um pega aquele imóvel, faz um loteamento, melhora toda a estrutura em volta, ou já tinha um loteamento prévio, depois adquiriu aquele imóvel por um ato dele, de trabalho dele, parceria, etc., e valoriza. O outro deixou ocioso, ficou lá, foi invadido com sem terra, entrou com ação possessória, não deu tempo da usucapião, retornou. Naturalmente, há uma variação, mas por próprio ato dos herdeiros. Então, essa equação, tá, da própria questão sucessória do cálculo, primeiro para mim, já que a legítima já é um absurdo. Eu sou dessa posição, sou dessa corrente. Sigo a corrente do nosso saudoso Zeninho. É um absurdo total a questão da legítima em si, mas equalizar de forma correta realmente não tem como. Tá? Depende muito do momento. O legislador também não vai conseguir chegar nisso nunca. E, por fim das contas, fica a critério do próprio judiciário resolver dentro do caso concreto. Essa é a posição mais tranquila que nós temos hoje. Caindo numa fase oral é o caso concreto. Depende muito do tempo, do período, do ínterim, né, entre a doação e o falecimento, para saber se
teve prejuízo de um ou de outro, ou seja, são questões que acabam complicando. Fundamentação 2, só para a gente finalizar antes do COF. Escritura de doação poderá ser celebrada em caráter unilateral, sem a participação do donatário, desde que o doador venha fixar prazo para que o donatário, por instrumento público, venha declarar se aceita ou não o bem doado. Entender-se-á como aceita a doação não sujeita a encargo se o donatário, ciente do prazo de aceitação, não formalizar a declaração de concordância. E, caso o donatário seja pessoa absolutamente incapaz, dispensa-se a aceitação, desde que se trate de doação pura. Pessoa absolutamente capaz hoje, só menores de 16 anos. Tá? Desde o Estatuto da Pessoa com Deficiência de 2015, nós tivemos essa alteração. E isso aqui está expresso no Código Civil, tá? Não é inovação normativa, não. Está lá, doação pura e simples ao absolutamente incapaz dispensa a anuência. E o 421, que é o tabelião de notas, é vedado lavrar a escritura de doação se o bem doado exceder a parte disponível que o doador, no ato da liberalidade, traz aqui, tá, as normas, ela coloca expressamente esse momento, poderia dispor através de testamento, tá? Então, assim, saindo da polêmica de Código Civil com CPC, caindo na parte de cartório, notarial registral, segue as normas. E aqui há, né, claro, uma tendência muito tranquila. Eu digo a vocês, não é isso aqui que foi adotado pela corregedoria daqui, não é a resposta travada, flexível do caso concreto, mas é uma orientação menos gravosa para tentar prevenir o litígio no notas e, eventualmente, escapar que seja alguma questão mais específica para acabar depois culminando no judiciário. E também dar uma margem de segurança para justamente não acontecer o que você falou, mas sempre fechando, fechando, fechando e travando, tá? As duas? Então tá anulada. Vou abrir um prazo de recurso para vocês. Qual que elas saiu as duas aqui? Escritura constará grau, claro. E a? Ah, D de dado. Ah, não, também é um vedado na escritura doação bem doado se der a parte. Essa aqui era para eu ter alterado isso aqui, justamente com o que ela colocou, que era o momento do falecimento. Mas então a questão está anulada, um ponto para todos, tá? E eu acho que o Bunesp não vai aproveitar esse pontinho, mas ficamos aqui com o caso de anulação. Mas aqui, na verdade, eu ia manter essa daqui, tá? Com a consignação, que é a informação mais importante. Essa daqui era só para fazer a alteração do momento, de acordo com o que está no CPC, e não do próprio Código Civil, tá? Feito isso, então, faremos uma pausinha, ficou aqui quatro para trás, e qualquer coisa a gente inicia o protesto, eu vejo com vocês aqui se a gente termina essas quatro. As últimas são tudo prazo e siglas de centrais, que cai bastante, tá? Mas é rapidinho, a gente consegue finalizar assim, tá fluindo bem. Um grande abraço, até já. Oi! Não achou? 52 ou 54? Não lembro de cabeça agora. 50 é o nascimento normal. O 67, que é o do Porto? Não, não, é no nascimento. Nascimento ocorrido a bordo, quando para num porto nacional, tem-se o prazo de 10 dias para registrar no cartório assim que desce do bordo. Ah, 5? Então, tem 10 no casamento. Não, é do casamento, tem. É o prazo 5, então.